Muito bom dia para você que sintoniza os canais digitais do Grupo Estado. Seja bem-vindo a mais uma edição do Mentalistas. Eu sou a Camila Tulinski, jornalista e também psicóloga, e toda semana trago um tema envolvendo comportamento e saúde mental. Hoje, muita meninada, muito aluno voltando às aulas. Ah, as férias já terminaram, né? E a gente tem que acordar cedo às vezes, ou é um pouquinho mais tarde, né? Mas como é que é essa adaptação das crianças para uma nova rotina, um novo cotidiano? Muitas vezes muda de sala de aula ou muda de escola. Como é que é a adaptação com os professores? É o que a gente vai desvendar agora aqui no Mentalistas. Para falar sobre esse assunto, eu convidei aqui no estúdio da TV Estadão a pedagoga Judite Terreiro, ela que é coordenadora de projetos do Centro Paula Souza. Tudo bem, Judite? Tudo Obrigada pela bom? presença, viu? Obrigada pelo convite. Muito obrigada. Obrigada. Também aqui no estúdio da TV Estadão, a jornalista Mari Lúcia Ramiro Gonçalves. Ela é autora do livro Quem Mexeu na Minha Bagunça, que já está aqui, né, nas melhores editoras do país, né? E veio aqui para contar um pouquinho mais sobre a história. Tudo bom, Tudo Maria bom? Bom Lúcia? dia, tudo bem? Bom, tem muitos pais que estão se descabelando, né? Ai, agora não comprei todo o material escolar, preciso levar meu filho para a escola. A criançada não acorda no horário, perde a hora, enfim. São muitas coisas que acontecem, né? Nesse voltar, né, Sim, para com as aulas. certeza. E eu queria que você contasse para a gente, Maria Lúcia, quais são essas expectativas em relação ao Olha, são retorno às aulas? grandes, principalmente daqueles que estão começando ou mudando de turma, né? A novidade, mudando de escola. Então, tudo isso gera uma certa apreensão, ansiedade, né? Mas se os pais se prepararem, se organizarem para esse dia, sem deixar essa ansiedade tomar conta, preparar o material antes, preparar visita à escola, o horário, então, são várias coisas que podem cercar essa volta às aulas com mais tranquilidade, né? Tanto para os pais quanto para as crianças e os educadores também. Esses já vêm se organizando, teoricamente, deveriam estar se organizando já há um tempo, né? Para fazer esse dia um dia prazeroso, tranquilo para todo mundo, né? Então, eu tenho vários assuntos que a gente pode discutir aqui hoje a respeito. E Judite, essa organização do bastidor, do professor, dos educadores, né? Não é que eles se prepararam agora de dezembro para janeiro. Os professores já há muito tempo vão preparando o conteúdo programático, o que que eles vão dar em sala de aula. Queria que você trouxesse aqui para o nosso programa como é que é feita essa preparação curricular para os alunos que estão começando as aulas agora, em 2018. Então, a ansiedade é igual das crianças que os professores preparam para receber uma nova turma, novos alunos, independentemente da idade. O friozinho na barriga é de todos, dos professores, dos coordenadores, da gente, a gente que trabalha com o currículo, mais que é o meu caso, a gente já está descabelado esse ano inteiro, que a legislação muda, muda, vai, e a gente acompanha a legislação de uma forma que não haja ruptura para os alunos, para a continuidade do aprendizado, a gente tem as novas tecnologias, mas sempre essa volta às aulas é uma parte mais humana, é sempre aquele contato, olho no olho, principalmente os pequenininhos estão indo primeira vez para a escola, ou trocando de escola, ou trocando de sala, ou trocando de professor, ou trocando de cidade muitas vezes. Então a gente tem o mesmo friozinho na barriga que os alunos. E a gente está se preparando já desde uma preparação intensa. Tivemos, os professores têm férias agora, né? Estão todo mundo voltando. Algumas escolas começaram o planejamento mais cedo, outras estão começando agora, e as aulas começam semana que vem. Enfim, a gente espera dar tudo certo. E Judite, como é que é? O MEC ele exige do professor que o professor faça, monte uma grade curricular correspondente àquela série, ou o professor pode muitas vezes fazer um manejo diferenciado, implementar alguma atividade em sala de aula diferente daquilo que o MEC exige? Até que ponto o professor tem liberdade para oferecer essas aulas para os alunos? Na verdade, o MEC, a legislação, ela é ampla, ela é uma orientação, ela é uma base de conteúdos, tanto que chama Base Nacional Curricular Comum, para a gente ter uma mínima uniformidade no país, nosso país que é continental, mas cada região, cada lugar, cada estado, cada cidade tem as suas peculiaridades. Dentro dessas orientações, cada escola, cada instituição, cada rede, seja pública ou privada,
Tem sim as suas liberdades bem amplas. Não é um sistema engessado, muito pelo contrário, a liberdade é grande. Muitas vezes a gente não toma pé dessa, não consegue usar toda essa liberdade, porque na verdade a gente fica preso a alguns costumes mais antigos. Mas os professores das séries iniciais, da educação infantil, têm total liberdade, né? Agora, pela nova lei, a alfabetização tem que se dar até os 8 anos, no máximo, né? Que já é muito, né? Na verdade, as crianças todas têm condições de estar pré-alfabetizadas lá pelos 6, 7 anos, hoje com todas as ferramentas, a gente lê por toda parte. Então, o que as escolas às vezes abusam, principalmente a educação infantil, fazer aqui uma parte, que a gente escolariza demais. A criança precisa brincar. Explicar, né? Não sei se você concorda. A própria organização, ela vem da brincadeira. Tem que ter um momento lúdico, tem que ter então, liberdade. Então, na verdade, a pergunta que os pais fazem sempre, aquelas crianças pequenininhas, o que você aprendeu hoje? Devia ser, o que você brincou hoje? Exatamente. O momento de não fazer nada também. É importante, não na escola, mas os pais enchem a criança de agenda, né? E aula disso, aula daquilo, desde os pequenos. E isso não dá liberdade para a criança ter o momento dela de não fazer nada. Ele tem que ter aquele momento de liberdade, de criação, a gente fala que é de criação. Ficar à vontade mesmo. Ele criar, porque a brincadeira faz ele ser criativo, traz, né, muita coisa boa para a criança. E muitos pais não deixam esse momento. Enchem aquela agenda o dia inteiro. Aquela criança não tem tempo para nada, é só estudar. Ela precisa, em todas as séries, desde a inicial até... Ela precisa ter um tempo para ela, precisa parar para não fazer nada se ela não quiser, ou ler um livro, ou uma coisa que ela queira, independente da escola, né? Porque ela precisa ter esse momento para ela, é muito importante. Os pais não se atentam a isso, eles querem encher a criança da gente. Mariluce, então o tempo de ser criança ou ser adolescente, ele está dentro desse escopo da organização? Tem que estar dentro daquela agenda. Nós criamos no livro uma agenda da semana da criança, porque os pais enchem de... Normalmente, para não deixar essa criança parada, é aula de inglês, aula de futebol, balé, né? O dia inteiro aquela criança tem fora o horário de aula. Ela não tem tempo, às vezes, até para estudar no contraturno, né? Ela tem a lição de casa, ela não tem tempo, porque ela tem tanta aula extra que ela não tem tempo para fazer a lição de casa. Então, assim, essa agenda tem que ser... A gente colocou uma agenda da semana para ele ter noção de como está a semana. E, às vezes, você olha a agenda dessa criança, a gente vai acompanhando, e você vê que não sobra tempo para lazer, não sobra tempo para uma distração, não sobra tempo para brincar. Porque tanta coisa que ele tem que fazer, e aí acaba faltando tempo até para estudar. E aí ele acaba tendo problema lá na frente de aprendizado mesmo. Então, assim, os pais tinham que se atentar um pouco mais para isso e não encher essa criança de deixar alguns horários livres. É importante fazer tudo isso, mas tem que deixar essa criança ser um pouco criança, né? Ter o momento dela. Antes da gente entrar nessa questão da agenda e pegando um pouco do que a Judite explicou, da grade curricular, dos alunos nas escolas, eu quero a opinião de vocês duas em relação a isso, a postura dos pais sobre a escolha da escola, né, em primeiro lugar, onde o meu filho vai estudar a partir de agora, que é uma organização que acontece muito antes, às vezes um ano antes os pais já vão atrás das escolas e tudo mais, tanto públicas quanto privadas, existe uma certa escolha, um certo interesse. Eu queria saber de vocês duas, podemos começar com a Judite e depois a Mariluce complementa. Os pais têm se engajado, eles querem saber o que o filho está aprendendo na escola ou não, até mesmo antes de matricular essa criança numa escola? Qual que é a sua opinião? Os pais, felizmente, têm se engajado mais. Têm se engajado, têm uma preocupação na escola pública também bastante. Às vezes a gente tem uma noção que não, que as crianças são mais largadas, vão para a escola pública. Não é verdade. Os pais se interessam pela escola, visitam a escola. E eu costumo dizer assim para os amigos de escola aqui, para quem mora na cidade de São Paulo, essa nossa cidade pequenininha, super sem problemas de mobilidade, escola boa perto de casa. E não é à toa também que o sistema público, tanto estadual como municipal, já há alguns anos trabalha com as escolas mais próximas. Os moradores daquela região têm vagas para as escolas mais próximas. Mesmo assim, como é uma população muito grande, às vezes tem equívocos gigantes, por isso os pais têm que estar atentos, principalmente dos menores, para não ir para um lugar muito mais longe, porque a condução, a mobilidade é difícil.
Já para quem procura o sistema privado, aí as opções são muitas, então tem que conciliar sua família, né? Seus valores, o que você acredita com os da escola. Tem muita visita, as escolas abrem para visitas, explicam, tem que ficar atento. Os pais perguntam dessas agendas, mas também do sistema pedagógico. Então, eu recomendo que leia um pouco também, fique a par. Filho de mãe, pedagoga e psicóloga, não tem jeito, que as mães são chatas mesmo, se intrometem. Mas é importante que os pais comecem a conhecer um pouquinho mais. Então, eu recentemente falei com umas amigas que trabalham em escolas infantis, que os alunos se alimentam na escola, fazem as refeições. Então, hoje, eu não trabalho na educação infantil já faz um tempo, mas hoje tem tanto as restrições por saúde como de opção alimentar. Sim, sim. Só que quando você vive numa comunidade, você imagina... Se você é uma família vegana e seu filho é vegano, tem 2, 3 aninhos, todas as crianças lá no refeitório com carne no prato e o seu filho sem. Então, tem que pensar bem antes. Se é uma questão de saúde, como celíacos, intolerância à lactose, hoje tem muitas coisas mesmo, muitas opções. É uma questão que a criança tem que se adaptar a essa limitação. Mas quando é um valor familiar, então tem que pensar bem para não constranger a criança, os professores, a escola. Porque depois essa criança, ela cresce sem saber as opções dela, sem ter uma autonomia nas suas escolhas. Até mesmo religião, né? Sim, as crianças religiosas, o quanto isso pode causar um contrato. Isso é uma polêmica político, que eu não queria entrar nesse assunto agora, mas como agora eu trabalho mais, a gente trabalha mais com o ensino médio profissionalizante, com a entrada do jovem no mercado de trabalho, vou até pedir ajuda depois para a Maria Luz. Então, a gente diz que o ensino médio não vai resolver, não adianta resolver tudo no ensino médio, colocar dentro do currículo empreendedorismo, agora tem a socioafetiva, habilidades socioafetivas também, competências comportamentais, onde você aprende até autonomia, proatividade, saber escolher, saber se comportar no ambiente de trabalho, que é a maior demanda. Hoje não é a parte técnica, comportamental. Saiu uma... É que não adianta jogar tudo a responsabilidade para a escola. Então, a criança aprende a fazer escolha num jogo, na hora do almoço, trabalhar em equipe. Então, a gente até pede sempre para... não adianta chegar no ensino médio e chegar agora, depois que uma geração inteira já está, 2, 3 gerações... no mercado de trabalho, falar esses jovens não têm responsabilidade, não sabem trabalhar. Não é verdade. Isso não se resolve na faculdade ou na educação profissional. Isso se resolve ao longo. Na verdade, assim, essa coisa da escola é muito importante a família tomar cuidados, como a Judith falou, buscar aquele. A escola tem os seus valores, mobilidade é muito importante. No caso da escola particular, no mesmo bairro você tem várias escolas. Então você tem ali opções de escola que vão te dar facilidade de chegar nela, mas você tem que ir dentro daquilo que são os seus valores. Então a religião, uma escola católica, se eu sou evangélico, uma escola evangélica, se eu sou católico, você tem que prestar atenção nisso. Você tem que prestar na alimentação, escolas que fornecem alimentação. Essa agenda, o que essa escola oferece, o que tem a ver com meu filho, o que eu quero com meu filho, o que ele gosta. Uma coisa muito importante, que eu acho que é um erro que as famílias cometem, é colocar o filho na mesma escola, porque aquela escola foi boa para o meu primeiro filho, vai ser boa para o meu segundo filho. Os filhos são diferentes, estando na mesma casa, sendo filhos dos mesmos pais, eles têm personalidades diferentes. E a escola, às vezes, é boa para uma, não quer dizer que ela não vai ser boa para o outro, não quer dizer que a escola não é boa. O estilo dela não combina com aquele... com o meu segundo filho. Então, você tem que prestar atenção nessas coisas, né? Então, são coisas que os pais têm que se atentar, têm que prestar atenção. Alimentação, como ela falou, uma coisa bem interessante também que eu acho que os pais deveriam prestar atenção é no estilo
de vida que os alunos, os colegas vão levar. Então, se você coloca, eu tenho um estilo de vida médio, eu gosto de viajar para praia, para o Brasil, só que naquela escola o pessoal vai no fim de semana para a Europa, todo fim de semana para a Europa. Então, isso acaba causando um descompasso, né, entre o meu filho e os colegas dele. Então, são coisas que parecem bobagens, mas vão causar problemas. Então, você tem que procurar uma escola que tenha o teu estilo de vida. Tá, você citou esse exemplo. Bom, eu estou recebendo aqui no Mentalistas, na TV Estadão, nesse Volta às Aulas, e aí muita gente, quem quiser participar, pode escrever aí no Facebook do Caderno Metrópole do Estadão também, quiser participar aqui do Mentalistas. Eu estou recebendo no estúdio hoje a Marilúcia Ramiro Gonçalves, ela é jornalista, autora do livro Quem Mexeu na Minha Bagunça, com várias dicas, então, para vocês, pais, alunos, enfim, e a pedagoga Judite Terreiro, ela é coordenadora de projetos do Centro Paula Souza. Falando sobre essa questão da escolha, da escola, uhum, inclusive para colocar um ou dois filhos, acho que ela também tem uma combinação de fatores aí, né? Sim. Então, assim, eu vou colocar os meus dois filhos na mesma escola, porque eu levo tudo junto, às vezes tem escola que dá desconto, tem algumas facilidades. Sim. E às vezes os pais não se atentam a isso, né? Que com de repente certeza. Uma escola é mais perfil de um filho do que de outro filho também. Eu queria falar sobre o uso das tecnologias, né? Uhum. Porque a gente, usando esse exemplo que a Marilúcia falou, né? Viagens à Europa, a pessoa vai para a praia, então tem aqueles que não viajam, poder aquisitivo, sim, diferenças, claro, a gente vai ter em todos os ambientes. Não só particular, na escola pública, sim, também. E o uso da tecnologia, né? Isso é um assunto que eu queria muito falar com vocês, porque tem escolas que proíbem o celular dentro da escola, tem escolas que proíbem em sala de aula, algumas usam tablets e inserem esses conteúdos digitais no currículo dos alunos. Então, eu queria saber a opinião de vocês sobre o uso das tecnologias em sala de aula. Qual é a medida? Vou começar pela Judite. Aí tem um limite ou não? Dá para a gente usar? Dá para os professores usarem de forma inteligente para que os alunos, claro, não se dispersem muito? Lógico. E agora não tem volta. Não tem sem mais. Volta. Não. Então agora não tem mais. Guardem os celulares. Isso não existe mais. Então use o celular a seu favor. Então vários professores, sim, na escola pública, já utilizam aplicativo, na verdade os alunos fazem os aplicativos, ensinam os professores, aqueles mais antigos, ou jovens há mais tempo como nós aqui. Uhum. Então é uma evolução sem volta, a gente tem que usar sim a nosso favor. Há 20 anos atrás tinha um limite de tempo, como a televisão, meia hora por dia, uma hora por dia, eu tinha que assistir só até as 7h30 da noite no comercial das casas pernambucanas, uma coisa assim. Mas hoje não tem, e a tecnologia e o conhecimento está por aqui. Então eu dou uma aula só, mas às vezes eu falo uma coisa e na hora, naquele minuto, meu aluno, na escola pública, escola técnica, não, professora, já vai checar, não é, né? isso não é assim como você está falando. Então a gente tem que estar preparado, eu imagino que isso desde cedo, as crianças têm muito cedo hoje celular, uhum, com várias utilidades. Eu ainda confesso que eu não me adapto muito. Vamos ver se vai ter um bebê, de ver bebês no restaurante, no celular, no tablet. Ainda não acho estranho, mas talvez eu faria o mesmo. Eu fico pensando no professor em sala de aula, quando ele é questionado pelo aluno: professor, tá errado, hein? O quanto para ele isso pode ser agressivo também, não? Já que a gente tem alguns pensamentos um pouco mais antigos, de professores que não querem ser questionados. Muitas vezes tem aqueles que não se importam, que realmente ouvem o questionamento do aluno e fazem daquilo uma chance para argumentar. Tem que levar. Mas tem aqueles que têm uma certa resistência. Tem ainda, muito, né? Mesmo com resistência. Se eu estou dando uma informação, você trabalha no jornal. A gente às vezes está com a informação, mas não é a última. Eu acho que aí é o momento desse professor levar essa criança a questionar. Então, assim, onde a minha informação como professor é uma informação, né, teoricamente certa, porque eu vim, estudei e tudo mais. E esse aluno pegou onde? Então, vamos questionar esse site. É um site confiável? Vamos ver duas opiniões. Então, vamos chegar. Então, é o momento de trabalhar com esse aluno a comunicação, a entender a informação, se é verdadeira ou não é. Né? Eu acho que hoje o que está acontecendo é você ler a manchete ou ler qualquer site e achar que aquilo é verdade.
Então, é o momento do professor trabalhar esse questionamento, né? Levar o aluno a refletir sobre isso. Então, assim, nem tudo que você lê é o verdadeiro. Ou será que é? Vamos ver de outra fonte. Então, assim, trabalhar isso em sala de aula. Em relação, voltando ao assunto da tecnologia, nós trabalhamos até no livro um capítulo especial sobre tecnologia. Porque hoje não tem como fugir, é como ela falou, não tem como você voltar atrás. Os alunos, eles não têm paciência, mas eles não conseguem ficar 40, 45 minutos numa sala ouvindo o professor falar. Então você tem que interagir com a tecnologia, senão você não vai conseguir dar aula, né? Você tem que interagir isso. E é importante os pais trabalharem a tecnologia em casa. É, com tempos, acho que tem que determinar um certo tempo, fazer a criança refletir onde ela está pesquisando, o que ela está pesquisando, porque a tecnologia é muito boa, mas ela também pode ser muito ruim se você não usar de forma adequada. Então, é levar a criança a refletir, o aluno a refletir sobre o que ele está lendo, buscar mais informações, sim, mas de onde, e ter tempo também, não ler um livro ainda no papel, buscar outras, jogar um futebol no prédio ou na rua, quer dizer, é sair um pouco da tecnologia para vivenciar outras experiências, né? Então o pai tem que trazer isso para a criança lá. Gente, infelizmente nosso tempo está esgotado. Agradeço muito a participação da Mari Lúcia Ramiro Gonçalves, jornalista, uma das autoras aqui do livro Quem Mexeu na Minha Bagunça, para ajudar você, papai, mamãe, aluno, a se organizar melhor, tá? E também aqui no estúdio agradeço a participação da pedagoga Judite Terreiro, ela que é coordenadora de projetos do Centro Paula Souza. Ambas estarão na BET Educar 2018, agora no mês de maio. Então, para você que é espectador aqui da TV Estadão, educador, professor ou de alguma maneira atua na área do ensino, vale muito a pena o evento que tem todos os anos aqui em São Paulo, tá bom? Obrigada pela presença de vocês, obrigada, viu? Obrigada pelo convite. Te agradeço. E eu agradeço a sua audiência aqui na TV Estadão, nos canais digitais do Grupo Estado. Segunda-feira que vem a gente tem um novo encontro aqui no Mentalistas. Obrigada, boa semana. Tchau. Nossa, muito...